Meu nome é Luiz Augusto, eu tenho 16 anos, eu estudo no Colégio Estadual Professor João Ricardo Von Borel do Verné, em Ponta Grossa, e eu sou autor do projeto Minha Imagem, que foi um dos contemplados com o prêmio Poder Virar uma Lei Efetivamente. O meu projeto consiste basicamente na conscientização dos alunos com o uso das mídias e a conservação e expor também a imagem alheia. E a gente quer trabalhar isso de uma forma mais dinâmica, com palestras, abordagens diferentes, para que eles possam realmente se colocar no lugar das pessoas, praticar empatia e não cometer delitos futuramente. O nosso projeto ele foi basicamente feito em sala de aula. Então a gente teve uma conversa com todos os alunos e tudo. E a partir dessa conversa me veio a ideia do uso da imagem.